Lavadoras da Magazine Luiza. Leque 15. Ó, distância dela. Gente, ela é enorme. Ela é bonita também. O impeller dela, LED 14. Nossa senhora, ela é pequenininha. Ela é menor que a LEC 15. Ó. Mas o impeller da LED 14 é mais grande. Painelzinho dela. LAC 12. Esse filtro é uma porcaria, gente. Troca um pelo de nylon que vocês vão amar. De nylon pega muito no fiapo. BWF 15. Bom até. Ah, sim. Pode gravar aí, tranquilo. Essa BWK 16. Meu Deus. Ela é até que boa. Mas a tampa dela é muito pesada. Tem que tomar cuidado pra não bater. LED 17. Gente, vocês acreditam que a LED 17 é maior que a BWK 17 no interior? Aqui, ó, o filtro dela. Painelzinho. LEC 17. Meu Deus, gente, que filtro. LED é LEC 14. Meu Deus, gente. O impeller é o mesmo do que o da LED 14. Minha ideia, 13 kg. Ela tem soft close. O trim dela. O impeller dela é gigantesco. Ela tem soft close. Laser 11. Máquina ótima. Muito boa. Ó. Laser 09. Essa daqui é odiada. Filtro, uma porcaria. LG 13 kg. Nossa, gente, ela é enorme, viu? Lave e seca 11 kg. LG 12 kg. Essa daqui eu acho que é lançamento. É uma Electrolux 11 kg. Eu acho que é secadora. Eu acho que é secadora. É, secadora.
Centrífuga. Color MAC 10 kg. Color MAC 10 kg Facilima. Color MAC Ecomax 10 kg. Tampa tá quebrada. CWH12. Máquina boa. Mas o dispenser dela é horrível. Mas ela é pequena. Consul 15 kg. Uma máquina até que boa. Razoável. BWK12. Tá sem fio. BWK13. Filtro é horrível. Essa daqui pula muito. Ó. O tirante é azul. BWK14. Espera aí. Nossa, o dela tá bom. Quer ajuda? Tá, não, aí tá preso. Ai, não consegui mostrar o filtro porque tá agarrado. Então foi isso, gente. Tchau, tchau.